Olá pessoal, sejam muito bem-vindos. Eu sou o Jefferson e hoje vamos fazer uma atualização do nosso vídeo de TI que eu vou colocar aqui em cima e vamos trazer mais novidades para quem é de TI e quer vir trabalhar e morar aqui em Portugal. Pois é, pessoal, já fazia um bom tempo que a gente não falava de TI aqui, né? Para quem não me conhece, eu trabalho aqui de TI em Portugal desde 2019, né? Então, trabalho especificamente com a Microsoft. Eu trabalho em cloud, né, em Azure, né, como chamam aqui, ou Azure, como se chama na América. Então, trazendo atualizações sobre o que a gente falou naquele outro vídeo que eu deixei aqui em cima e o que a gente pode falar de como é que está hoje essas áreas de TI. O que a gente tem a dizer é: continuam muitas ofertas em aberto, muitos anúncios, e a gente vai passar por alguns pontos que a gente acha que é de importância absurda. Primeiros pontos que a gente pode falar é sobre o idioma. Muita gente no Brasil me pergunta se o inglês ainda continua sendo exigido e a informação que eu tenho que trazer é sim, continua. Então, cada mais vezes eu vejo mais anúncios falando do inglês como prioridade, trazendo o inglês como um recurso mandatório, seja o nível intermediário ou fluente em si. Então, eu costumo dizer que quanto maior o salário, maior a exigência, por exemplo, do inglês e a fluência do inglês. Então, por que isso, Jesus? Porque Portugal é uma, vamos dizer assim, é um país onde se tem uma influência estrangeira muito forte. Então, aqui tem muitas empresas que têm escritórios, clientes, parceiros em outros países. Então, é fundamental e mandatório que você tenha o inglês, vamos dizer assim, no seu portfólio. Então eu volto a reafirmar: se você ainda não tem o inglês e quer vir a trabalhar em Portugal, se vai precisar ter um salário inicial alto, você vai precisar chegar pelo menos num nível de inglês intermediário, avançado ou fluente. Eu não vejo posições, por exemplo, pagando um salário inicial, vamos supor, de 2 mil euros, né, para uma pessoa que não tem inglês. Pelo menos eu não tenho visto situações como essa. Muita gente me pergunta também de como é que é o processo, como é que funciona esse contato da empresa em Portugal para pegar o colaborador ainda morando no Brasil, se tem como começar no Brasil e depois vir para cá, se as empresas pagam esse relocation. Sim, muitas empresas pagam esse relocation, então é muito simples. Normalmente o processo ele se inicia, né, pelos recursos humanos, onde faz uma prospecção, faz uma validação de currículo, olha o perfil do LinkedIn, aquela dica lá que eu tinha dito sobre manter o LinkedIn atualizado, bem específico sobre as tecnologias, as palavras-chave, as certificações. Isso ainda se torna muito importante porque o LinkedIn hoje é, vamos dizer assim, o carro-chefe dos recrutamentos, pelo menos das áreas onde eu estou mais inserido, que é a área de cloud, a área de arquitetura, né, a área de DevOps, é onde hoje eu estou a trabalhar. Então, manter um LinkedIn atualizado, porque esse primeiro processo ele é sempre passado por uma prospecção lá. Então, é agendada uma entrevista com recursos humanos, onde ele vai avaliar cenas comportamentais e vai começar a coletar palavras-chaves, né, dos processos que eles têm aberto. Depois disso, durante esse primeiro contato também vai ser aferido o nível de inglês, né? E depois disso, a segunda etapa normalmente é uma etapa mais técnica, é uma entrevista técnica, onde se vai aferir o nível de senioridade, de fato, se é um perfil júnior, se é um perfil, vamos dizer assim, mais intermediário, se é um perfil sênior, se é um perfil expert. Então, é nesse segundo momento onde a parte técnica ela vai ser mais exigida, né? Então, depois disso, podem existir outras etapas, sim, podem existir. Pode existir situações onde você vai se falar com um diretor de uma área, uma diretora, e de fato vai ter uma conversa meio que fazendo uma retrospectiva desses outros dois momentos, seja o momento comportamental, seja o momento mais técnico. Então, basicamente, são duas ou três etapas para uma emissão de uma proposta. Então, durante esse processo, normalmente não é dito o valor que a empresa vai pagar, mas em si ela vai ouvir o que a pessoa quer e vai emitir uma proposta financeira.
Então é muito importante. Muitas vezes as pessoas me perguntam: e aí, Gerson, quanto que eu peço de salário? Eu não faço a mínima ideia, porque você tem a sua necessidade, você tem que pedir, né, tudo balanceado entre a tua necessidade de rendimentos com o teu background acadêmico, o teu background técnico, o seu percurso profissional. Então, como que vai se conseguir ver isso, né? É participando de processos, conhecendo sites onde você tem uma média salarial, perceber custo de vida, né? Perceber qual seria o custo de vir para cá, se é uma pessoa solteira, se é uma pessoa que está vindo com a família, então se é uma pessoa que vai morar mais próximo de Lisboa, se é uma pessoa que vai precisar ficar em deslocamento ao escritório constante, se vai ficar em remoto, né? Então tudo isso, de fato, tem influência direta no seu custo de vida, né? Que deve, de fato, ser replicado ao seu rendimento. Então, é mais ou menos esse trabalho que a pessoa tem que fazer antes de participar das reuniões, né? Antes das entrevistas. Eu já fiz entrevista, né? Eu tenho uma posição técnica na empresa onde eu faço também muitas entrevistas com candidatos. Então, assim, se você é da área de IT, se você está a trabalhar com cloud, também pode colocar nos comentários aqui, a gente compartilha e-mail e a gente consegue também fazer uma aferição de currículos. Então, na empresa onde eu trabalho, a gente tem muitas vagas em abertas em diferentes níveis de senioridade. Então, se você é de cloud, se você tem um bom inglês, se você tem certificações, seja Microsoft, Google ou Amazon, sim, pode entrar em contato que a gente também consegue pegar o currículo, analisar, mandar para os recursos humanos e fazer uma boa indicação, certo? Então, voltando ao tema em si, muita gente tem essa dificuldade em perceber quanto que vai receber. Então, de fato, a gente acha que precisa se fazer um dever de casa, ver qual é o custo de vida, aonde que você vai morar, né? A gente recomenda entrar no site do Continente, no Pingodoce, fazer simulações de compras, custos com deslocamento, combustível, alimentação, que eu já falei, a parte de farmácia, se uma pessoa tem uma necessidade de uma medicação controlada, conseguir perceber qual é o custo dessa medicação por aqui. Então, de fato, tem que se fazer esse dever de casa, né, mesmo, para poder perceber qual vai ser a pedida salarial, né? Muita gente também nos pergunta de como é que a empresa vai fazer esse relocation. Ela vai passar para uma área da empresa onde se tem um domínio sobre a emissão de visto de trabalho, visto de tecnologia. Você vai passar por uma situação onde vai precisar tirar algumas documentações, enviar para a empresa vai fazer todo o processo burocrático, né, em si, e depois disso tudo, tem empresas que pagam, por exemplo, a passagem, tem empresa que paga X meses de hospedagem depois que chega, né, tem empresa que vai buscar no aeroporto. Então, assim, tudo depende, tem pacotes, como eu costumo dizer, tem empresas que têm pacotes de todo tamanho, né? Então, óbvio que cada perfil vai ter uma abordagem diferente da empresa. Então, se é um perfil muito júnior, a empresa não vai ter um esforço muito grande para trazer esse profissional. Mas se é um perfil sênior, a empresa sim vai ter um esforço muito maior para trazer esse profissional. Então, tem empresas que colocam um contrato, vamos dizer assim, de vínculo maior inicial, né? Então, tem várias formas de contratação. Ainda falando em contratação, a gente tem que ter sempre em mente qual é o tipo do contrato, porque aqui em Portugal é diferente um pouquinho do Brasil, aqui não tem CLT, tudo baseado apenas no contrato de trabalho. Então, tem pessoas que vêm como prestadores de serviço, como trabalhadores independentes, né? Então, isso traz um vínculo um pouco diferente, onde você vai precisar emitir faturas para elas serem pagas, os impostos serem pagos, recolhidos e você receber seu dinheiro. Então, tem que perceber a tributação disso. Então, é interessante fazer leitura de como é que está a legislação do trabalhador independente, como é que é o fluxo da emissão de recibos verdes, quais são as cargas tributárias, quais são os limites de isenção, quais são as obrigações em relação ao IRS. Isso é muito importante que seja verificado durante o teu processo de negociação. Muita gente está tão empolgada em vir a Portugal que termina deixando isso para ver depois e às vezes aceita posições de trabalho que numa primeira impressão é um valor atrativo. Muita gente ainda faz conversões, né?
E aí, quando chega aqui, vê que, por exemplo, depois que paga-se o arrendamento, que se pagam as despesas básicas, o que sobra é muito pouco. Então, tem que ter muito cuidado para não chegar aqui e deixar um trabalho muito bom no Brasil. Claro, tudo depende da motivação, né? Então, muita gente vem para cá no intuito de ficar rico, né? Numa falsa sensação de que, ok, vou trabalhar fora do Brasil, vou ficar rico, vou ter carrões, vou ter mansão, vou ter não sei o que, a curto espaço de tempo. E não é bem assim. Você está vindo para outro país, você vai reconstruir sua vida. Óbvio que o trabalho de TI aqui é uma das profissões que mais vem pagando mais e mais, né? Mas tudo depende também da empresa onde você vai trabalhar, né? Do seu perfil profissional, do seu background acadêmico, do projeto que você vai estar inserido. Então, eu conheço pessoas que têm um perfil bastante sênior, mas ainda não conseguem se enquadrar porque tem alguns requisitos diferentes, talvez o inglês, né? Então, tem que se fazer uma boa análise, um bom estudo para se o seu perfil profissional se faz um bom match com a oportunidade ou as oportunidades que são oferecidas aqui em Portugal, ok? Um fator muito importante que a gente traz ainda é o fator psicológico, né? Muita gente, eu vejo com muita frequência profissionais de TI que chegam aqui e não se adaptam e terminam migrando para outros países ou voltam até para o país, para o Brasil. Então, um exercício que a gente costuma fazer é: quais são as suas motivações para sair do país? Então, coloca numa lista, coloca motivações. De outro lado da lista, coloca o que que Portugal vai lhe trazer dessas suas motivações. Quando que Portugal vai lhe dar? Qual vai ser o sacrifício seu para poder obter isso que você almeja? Então, é um exercício interessante, porque às vezes você não precisa sair do Brasil para ter, de fato, realizado essas motivações que você tanto almeja. Então, eu vejo muita gente chegando aqui pensando que aqui é um país perfeito, que não tem problema, que aqui é tudo lindo, maravilhoso e que o Brasil não presta em nada. E não é bem assim, a gente sabe que cada país tem aspectos positivos, aspectos negativos. Então, é muito importante perceber se esses aspectos positivos e negativos, eles de fato vão ter um bom match com a tua expectativa. Porque, como a gente sempre, sempre, sempre bate na tecla, o financeiro é muito importante, mas tem um pilar muito importante também que é a saúde mental, né? E outra coisa para quem vem em família é alinhamento de expectativas, alinhamento de motivações. Não adianta o marido estar muito motivado a vir a Portugal para trabalhar se a esposa não está, vamos dizer assim, motivada assim. Se as expectativas não estão sendo alinhadas, não foram alinhadas, não estão em um bom, vamos dizer assim, em um bom sincronismo, a tendência é que, ao enfrentar dificuldades que não serão poucas, essas diferenças de motivações elas vão ficar cada vez mais acentuadas. Então, o que a gente vê, por exemplo, são maridos às vezes aqui depressivos, ansiosos e isso ocasiona um retorno ao Brasil, ocasiona uma separação. Então, o que que a gente diz é preparação psicológica. É muito importante. Falando sobre um tema que muita gente gosta de falar, que é salário. E aí, Gibson? Ao longo desse tempo, do primeiro vídeo para esse, os salários tiveram modificações? Sim. Isso se tornou muito claro e evidente, principalmente porque, ao longo do tempo, os países começaram a assediar muitos profissionais que estão a trabalhar aqui em Portugal, trazendo propostas de trabalho cada vez mais vantajosas financeiramente. Então, o que eu diria, eu não vejo mais posições iniciais com salários ao redor de 1.500 mais, né? Eu digo que as posições iniciais já estão começando a pagar bem mais do que isso. Posições intermediárias de 2,5 eu não vejo com muita frequência mais, estão sempre pagando um pouco mais. E posições sênior, aí que eu vejo que já superaram 3 mil, por exemplo. Isso falando em situações brutas. 3 mil tendo o céu como limite. Então, aquelas posições que a gente achava, vamos dizer assim, praticamente impossíveis de se ver de 5 mil euros, hoje já são realidade, né? E além de posições onde tem um salário muito alto, os benefícios em si, eles são muito atrativos. Empresas que pagam 2, 3,
salários a mais como bônus, que pagam relocation, que pagam toda a parte de arrendamento, alojamento, né? Empresas que deixam carros à disposição, que pagam viagens anuais, que fazem plafond de equipamentos, né, para uso pessoal, que dão benefícios, né, com hospedagens, com cursos, com idas a eventos, com passagens, por exemplo, anuais para a família, para ir no Brasil, para vir e voltar. Ou seja, as empresas cada mais estão a trazer novas formas de se captar bons profissionais. Então, Jefferson, eu saí agora da faculdade, eu tenho a oportunidade de ir para Portugal? Sim, tem. Mas precisa-se fazer uma análise de como é que foi sua faculdade, como é que é o teu background acadêmico, como é que é o teu background profissional, como é que é a tua formação em termos técnicos mesmo, o que que você de fato sabe fazer, porque quem está no Brasil, né, precisa ter em mente de que ele está a concorrer com pessoas que já estão aqui, né, que são portugueses, que já têm a documentação, são pessoas que já estão adaptadas à cultura, são pessoas que às vezes têm um nível de inglês bem mais avançado do que você que está no Brasil. Ou seja, a gente precisa mostrar, né, qual é o nosso diferencial técnico em relação àquela pessoa que está aqui. E, normalmente, né, o que que a gente tem visto é que as pessoas que estão no Brasil, no primeiro momento, elas aceitam um salário muito baixo para vir a Portugal para trabalhar em posições que deveriam pagar um pouco mais. Eu vejo pessoas com perfil sênior que estão com salário de júnior, por exemplo, e já estão tipo há 2 anos, 3 anos nessa posição. Então, o que eu digo é: sempre fique atento ao mercado, sempre busque se atualizar, né? Porque a nossa DTI, ela está em constante evolução, né? Então, esses fatores são muito importantes. Então é isso, pessoal. Se você ainda não é inscrito no canal, né, se inscreva, compartilhe, comenta, pode perguntar à vontade, a gente sempre está em busca de ajuda, em busca de atualização, em ajuda em perceber quais são os conteúdos que a gente pode trazer para você. A gente tem alguns perfis também que nos procuram para alguma parceria, a gente também tem essa possibilidade de trabalhar em conjunto. Eu tenho um grupo no WhatsApp com apenas profissionais de TI, seja que estão no Brasil, seja que estão aqui, que gostam de compartilhar vagas, partilhar dicas, partilhar situações que acontecem no dia a dia de quem trabalha com TI. Então, se você quer participar desse grupo também, pode deixar aqui nos comentários que a gente coloca teu contato lá. Isso é de muita ajuda para a gente, né? E outra, se você ainda não segue a gente lá no Instagram, a gente também está lá no @escolheraEuropa, né? E você será muito bem-vindo em a nos acompanhar tanto lá como aqui no YouTube. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau!